casa. E a gente tem aí um cara que é candidato a artilheiro. Borja Iglesias marcou 8 gols na competição em 14 partidas. Destaque do espanhol no campeonato. Espanhol e Barcelona para você no Fox Premium. RC10 Stadium em Cornellà, El Prat, região metropolitana de Barcelona. Cidade, aliás, são duas cidades, né? O estádio RC10 Stadium fica ali na divisa entre as duas cidades, Cornellà e El Prat. Tudo pronto, sim, para um grande espetáculo. Espanhol definido por Rubi. Com a ausência de Hermoso, o Barça tem uma lista de desfalques. Rodrigo Bueno já falou a respeito disso. Mas possui um elenco muito poderoso. Ernesto Valverde. Belíssima recepção do torcedor do Espanhol. Mexe na bola o Barcelona a partir de agora. Tem emoção, tem sim. 15ª rodada com o Notou Pérez para correr. Acompanha o Borja Iglesias, lançamento para o artilheiro. Lá vai o Borja Iglesias. Messi sai dessa marcação inicial de Sanches. Arrancada de Lionel Messi, sempre pode ser um bom lance. Semedo tenta o Vidal. Corte pro RC10 Stadium. Messi para a bola. Diego Lopes, o gol é rede. Gol! Do monstro barra mito barra extraterrestre. É gol de Lionel Messi. É golaço do Barcelona. Epa, deu ruim pro Roca. Impressão dupla. Ele perdeu o lance. Messi mais uma vez. Que passe pro Soares. É só fazer. Bem, Diego. Lance é por dentro. O Soares está por ali. Ele vai tentar de novo, mas não dá certo. Darder para trás, meu Deus do céu, que pavor é esse? Que arrancada de Lionel Messi, quem é que vai parar o Messi? Sai o passe para Soares, que tenta o Messi, Soares não tentou. Na forma do que tenta Sanches mais uma vez. Sanches arma o lançamento, lá vem Sanches, é por cima. Acompanha a jogada por aqui, o Asanov buscando o Lionel Messi, que tenta por cima. Soares na trave, volta para o Vidal. Fica procurando a bola, o Lopes desesperado, meu Deus do céu, quem é que vai parar Lionel Messi? 35 minutos. Olha o que fez. Abriu, bola para ele. Lá vai Dembélé. Rola cruzamento. Aí tem o Rakitic. Volta pro Messi. Na trave. Não entrou. Impressa. Lá vai o ET. Partiu o Messi. Roca em cima dele. Messi vai levando. Repicou no Messi. Lá, Luizito Soares para tentar a disputa com o Lopes. Luizito Soares venceu. É rede. Gol. Pistoleiro, é gol de Luizito Soares e ao terceiro no Barça, no Cornellà El Prat. Ele vem pra cima de Alba. Pérez tenta a jogada sozinho aqui no fundo. Vai cruzamento do Pérez, forte demais, longe demais o Borja Iglesias. Vamos com o Sanches, o escanteio. Apareceu o Oscar Duarte, bloqueio. Tem rebote com o Dader. Pelo Lopes, insiste Dembélé. Para Lionel Messi, agora sim. Lá vai Messi, não. Ele para em Diego Lopes. Jogando aqui, Lionel Messi passou como quis pelo Dader. E conseguiu finalizar com o pé direito. E lá vai o Melendo. Lá vem o espanhol. Vamos ver a finalização de fora. Ter Stegen consegue defender o chute de Pérez. Se a gente pensar nos brasileiros do Barça, a situação não está muito boa, né? O Malcom sofrendo com lesões. Lionel Messi é pro pé esquerdo. É lá em cima, é rede! Gol! Do ET! Do mito! Do cara é de Messi! É o segundo de falta dele, acabando com o jogo! No Cornellà El Prat. Segundo. Melhor ataque disparado. Didacre, o cruzamento baixo. Borja Iglesias. E aí vem Coutinho, seu primeiro lance. Vai finalizar Coutinho. Grande defesa. Volta ali pro Messi. Lá vai o Garcia. Jogada aérea. Fechando por ali. A rede. Oscar Duarte, e é do espanhol. Garcia
bate a falta. Posição duvidosa de Oscar Duarte. O VAR decide pelo impedimento. Gol anulado. O Davi Lopes do outro, ele entrou entre ambos. Vem Barcelona, Rakitic por ali, bloqueio em cima dele com o capitão Granero, botou a bola em jogo no fundo aqui, tenta o cruzamento, Garcia é por cima! Cabeceiro meio da área, com o Sanches aparecendo, mas não acertando o alvo. 36 minutos, novamente. Granero tenta o passe, Léo Batistão mais uma vez, vem para o Batistão, que finaliza de fora! Teres...